Você aí que acompanhou a nossa programação nos últimos dias sabe que o fim de semana aqui em Trindade foi muito movimentado. A capital da fé de Goiás recebeu várias romarias, entre elas a turma do Pedal da Fé, que veio pela 11ª vez da cidade goiana de Senador Canedo. Os devotos aproveitaram para exercitar a solidariedade e doaram 2 toneladas de alimento para a Vila São Cotolengo. Vamos acompanhar. A devoção ao Pai Eterno também está sobre 2 rodas. Em bicicleta, ciclistas de Senador Canedo, em Goiás, percorreram 120 quilômetros até Trindade. O Pedal da Fé é uma iniciativa que existe há 11 anos. E o que move esses ciclistas é uma só coisa. A fé grande no Divino Pai Eterno é satisfatória, muito bom. É uma missão cumprida, porque a gente tem que acreditar na gente e não nas pessoas. E o Divino Pai Eterno nos abençoou, todos nós. E fizemos um pedal lindo, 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 lindo. E a recepção foi calorosa. Os internos da Vila São Cotolengo recepcionaram ciclistas com boa música. E mesmo depois de horas de pedalada, o cansaço nem existia. E quem chegou até aqui foi recepcionado com uma medalha. E mais do que realizar a experiência de fé, os participantes fizeram um gesto concreto. Cerca de 2 toneladas de alimentos foram doadas. Para nós aqui da Vila, ela representa muita coisa, né? Porque assim, como a Vila ela é uma instituição filantrópica, né? Tudo que chega, eu sempre brinco com eles, de um prego até um carro, ela é de suma importância para a casa. E essas doações de alimento, ela vai nos ajudar muito, porque assim, os gastos com alimentos, com dietas, são grandes aqui da casa. Então essas ofertas e essas doações que chegam principalmente no período da festa, vai fazer uma diferença grande durante o restante do ano. E assim como ciclistas, quem se prepara para viver a Romaria do Divino Pai Eterno 2024 é convidado a ter a experiência de conhecer o trabalho da Vila São Cotolengo. Uma das virtudes evangélicas é a caridade, né? A caridade, o cuidado, a solidariedade, né? Então, assim, aquele que vem à festa do Divino Pai Eterno, a Romaria, deve saber, né, primeiro, que a Vila ela é filha da Romaria, porque a Vila ela nasce da Romaria, né, ela nasce do Divino Pai Eterno. Né, então, aquele que vem à Trindade tem que passar na Vila, aquele que vem à Trindade tem que receber o carinho dos internos, né, que todos esses que estão já aqui dentro, um dia eles estavam lá fora na rua, né, nesse período de Romaria. Então, o padre Gabriel Vilela, lá na década de 50, vendo tudo isso, né, vendo esse caso, começou a acolher esse povo que vinha à Romaria e ficava. Né? Então, começou a acolher e hoje nós temos aí uma casa com mais de 300 mil hectares de terra, né, e com mais de 300 internos. Para todos que vêm à Trindade, é que aqui, nesta casa, é uma casa de amor, é uma casa de solidariedade e é uma casa onde o Divino Pai Eterno criou e onde o Divino Pai Eterno ele vive e ele providencia tudo todos os dias. Então você que vem à Trindade, passe na Vila São Cotolengo. Parabéns para essa turma que sempre vem até Trindade exercitar, né? Como o Alan falou aí, um gesto concreto de solidariedade, de amor e cuidado com o próximo, colaborando ali com o Santuário do Irmão.